Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um Lista 10 by Auto Super, programa que vai no canal todos os dias, ao meio-dia. Então, se você não quer perder 10 carros legais da Volkswagen para você fazer um projeto agora, se inscreve aqui agora no canal, já dá um like para fortalecer, beleza? Para de ficar arrancando o bagulho da mesa, velho. É o terceiro Lista 10 que eu tô gravando com você que você não para de fazer esse bagulho, velho. Tá todo podre já, mano. E tem um GTI de 180 pau na tela. Golf GTI de 180... 180. Agora com o Equio. Velho, 2019, 16 mil quilômetros. Mano, o carro é 19, tem 3 anos. Velho. 16 mil quilômetros, 180 pau, velho. Eu sou muito pobre, velho. Não pago. Não pago. Eu sou muito pobre, mano. Não dá, velho. Não pago. 180 pau, velho. Eu ando de S3 zerada, velho. Zerada. Nossa, mano, passando, lambendo o GTI, mano, comendo com farofa o GTI. Porra, já vem com o IS38, amigão. Você vai ter que gastar mais 30 quatro, pau pra andar, né? Perto. Pra andar perto, né? Porque o outro tem tração nas quatro, vai te comer com farofa. É, parado de alta, o GTI até pega, né? Mas beleza. Bom. Não vem ao caso. Enfim. É, tá aí, velho, 177 pau. Não, peraí, só pra lembrar, qual que é o tema? É, 10 carros legais da Volkswagen pra você fazer um projetão. Certo? Faustino tem um GTI. Diego Faustino, depois o canal dele tá na descrição aí. Vai lá, ele tem um GTI projetão lá que montou. Tô namorando os upgrades dele lá. Tá? É, fico de olho, né? O cara faz os upgrades, pá, falou, opa, talvez serve o meu carro. Talvez serve. Não. Bom, em segundo lugar, Volkswagen Passat CC 3.6 V6 R-Line 2013. Tá aí um carro que muito eu gostaria de ver um projeto nele. Só que assim, 2013 tá 92 conto. É caro, aí, cara, caro, né? Caro, mas... Esse carro, esse já é um facelift, né? Esse aqui já, mano, é mais novo. Mano, é um carro. Se eu não me engano, até 2011 é o modelo anterior, a partir de 2012 é o facelift. É. É lindo, lindo. Eu vou falar, eu acho um pouquinho caro. Eu sigo um cara no Instagram, acho que é @VR6House. Ele tem um desse aí turbinado. Legal. Turbinado? Turbinado. Original. Injeção original, legal, hein? Você viu, cara? O cara gastou acho que uns 20 pau, mais ou menos, 25 pau, sem estética, né? Eu acho que só a preparação ele gastou mais ou menos isso, uns 20, 20 e poucos pau. E, mano, eu acho que não veio. Tá andando com 0,5 de pressão, tem mais de 300 de roda. Ah, tem que ter, né? Esse carro já tem 300 cavalos de motor declarado, né? É, que tem 4x4, né? Pá, DSGzão, deve vir aí uns 220 de roda, isso aí. Sim. Legal. Em terceiro lugar agora, Tiguan 2.0. Nova Allspace R-Line, é muito bonito esse carro, mas, mano, 200 pau, mano. É caro, mano. 2018, 197 pau. Gente, é uma Tiguan, né? É caro, velho. Mano, é... Carro de família. Mano, é carro que, tipo, o americano vai lá e paga... $20. $350 por mês de leasing, mano. É caro. Aqui é caro, né, velho? Como tá caro? Nossa, muito... Mano, eu tô perplexo, velho. Tá blindada? Não. Boas fotos, pelo menos, hein? Ó... É a top, né? R-Line, né? R-Line, né? Mandou. Por isso que ela é cara assim. Top. Não, mas mesmo assim, gordo, não justifica 20 mil. Não, eu não acho, eu não compraria, entendeu? Pela grana que é. É que assim, pensa, você é um tiozão de 45 anos. Tô brincando, tá? Não tô falando que quem tem 45 anos é tiozão. É. Você é um cara de família, tem uma grana, pá, consegue comprar um carro de 200 pau pra família. Você não ia ter um bagulho desse que você compra com 200 pau pra família. Eu compro uma... Não vai falar alguma merda velha. ML63 2008. Eu também, eu acho do... 60 mais pau. Barato. Nem não, a gente achou de 70, não, né? Não, 70 não, e poucos não, pau. Era, é, mas aquela era... Ela tava zoada. Mas uma boa custa 100 pau. 100 pau, mais barato boa. Do que a... E ainda sobra 100 conto pra você botar pódio por 2 anos. Mano, porque você vai gastar 100 pau já em 2 anos, você gasta de pódio. É isso aí. E, bom, galera, falando de C63, quer ver um vídeo de eu andando com uma C63, colocando de lado aqui no cartório? Clica aqui em cima, dá uma olhada. Meu sonho de carro, meta pra 2021 na minha vida. Eu vou ter uma C63, né? Em quarto lugar aqui, Volkswagen Jetta. Tá aí um carro que eu gosto demais, Jetta GLI, tá? Esse daqui é um GTI melhorado, tá? Porque estão falando que esse carro vira mais tempo que o GTI. É. Só que, mano, de verdade, não dá pra pagar 180 pau num carro desse usado, mano. Esse carro aqui lançou por 150, mano. Não, saiu por 180 pau esse carro. 150. Oh. Os primeiros foram 150 mil. Oh. Eu acho caro de qualquer jeito, os primeiros, mano. GTIs que vieram GTI por 90 saiu por 90 pau, isso eu lembro. Certo, hoje o cara vende o GTI mais caro que ele comprou há, mano... Virou investimento. 5 anos atrás, 6 anos atrás, velho. GTI no 2014 aí, que são os alemães, os primeiros alemãezinhos, tá saindo 90 conto. Exatamente. Então, velho, de verdade, mas eu gosto muito dessa cor, velho, dessa configuração. Não é Nardone, é cinza Nimbus, não é? É, eu sei, mas parece um Nardone. É o Nardone, da Volkswagen. Mano, com os detalhes vermelhinho.
Mano, eu não faria nada nesse carro, só um tombinho, velho. Rodinha, lá, rodinha, né? Você não ia gastar uma grana lá? Pô, tem que botar umas momo aí. Eu gosto dessas rodas, né? Fala nisso, você precisa de momo. Precisa de roda. Pneu. Pneu free, meus amigos. Tá aparecendo aqui, ó. Um cupom de desconto do Super 2020. Tem link na descrição pra você acessar Corre o site lá. Lá. Pneu e roda mais barato do Brasil, da América Latina. Entrega rapidinho na sua casa, rapidinho, velho. Em quinto lugar aqui agora, Volkswagen Quadrado Gol GTS. Já GTI, turbão já, ó. Turbo, ar-condicionado e direção, ó, completão. Mano. Completão. Bonita essa cor, hein? O carro parece bem montado, hein, gordinho? Bonito. Volante ó, box, o cara é lasanheiro, mano. Eclipse. Ixi, olha, tem Ixi, mano, tem outros pau. Aí o cara tira foto dos outros carros pra mostrar que o carro é bem cuidado. É, tá pra ligado? Mostrar que tem é grana, que não é um zoado. É, não é um, não é um mano. Né? É um GTS. É isso aí, ó. Vidros, pintura nova, carro foi todo desmontado, motor feito do zero, rodando no álcool, injetor pra gasolina. FT350. Mano, faz um upgrade, essa... velho. Faz mano, um upgrade. O FT350 por 49 pau, mano. Ah, velho, o carro tá acertado, alinhado, montado. O cara gastou uma grana, forjou o carro, tá bom. Tá bom, gastou uma grana, gastou 50 contos. Booster, bicos, mano, bicos Deca 160 libras. É, arrombado, não precisa disso tudo. É, não sei, mano, ó, o carro foi feito exatamente um ano e meio, não rodou 500 km, possui vários carros, então ando muito pouco, só estou vendendo porque comprei uma chácara e preciso de um trator e implementos. Caramba. É, implementa. Pra montar carro igual a este, gastaria mais de 60 mil. Imagina que sim, gasta. É isso aí, gasta 50 pau só de preparação. É. Facinho. Carro da hora, velho. Em sexto lugar aqui agora, Volkswagen Up. O potinho da massa. Potinho da massa, velho. Tá aí, mano. Eu vou ser bem sério, não gosto de Up, mano. Eu gosto. Não gosto de Up. Gosto, teria um swap 1.8 turbo 20 válvulas e falo mesmo, comprariam duas portas, ainda vou fazer isso. Se preparem, eu ainda vou fazer isso, deixa eu ser rico, que eu vou poder rasgar 50 mil reais assim, ó. É. Eu vou fazer um swap de um Up duas portas, não TSI, é o MSI, né, o bosta. MPI, acho que é. É, MPI. Vou tirar o motor original, vou colocar 1.8 20 válvulas turbo. Dá pra fazer porque tem um na Alemanha que eu já vi, animal, paga um pau e... 1.8 de Audi? É, 20 válvulas. Legal. Joga tudo, motor, mecânica... Não, né? Câmbio, motor e desculpa, câmbio. Motor e câmbio. Câmbio e tudo. Tudo, cabe tudo. Os caras cortam lá e cabe. Tem um VR6 desse já, na gringa. Então por que, que o cara não vai colocar um... É, mas o VR6 lá eu vi que é apertado tudo. É, óbvio, o cara recortou o carro inteiro. Bom, escreva aí, o que vocês acham no lugar do gordinho? Manda aí nos comentários. Que, se não, o que, que você faria? Como seria o projeto? Manda aí. Galera, acabou o áudio daqui, vamos continuar no áudio da câmera. Vocês estão ouvindo a gente? Infelizmente, acontece. O áudio vai dar uma piorada, mas a gente vai falar mais alto. Mas a gente vai falar um pouquinho mais alto, beleza? Seguinte, Volkswagen Gol GTI 2.0 Turbo, velho. Sonho do brasileiro. Golzão GTI aqui, ó. 45 pau, velho. Eu ia nesse aí, hein, mano, do que naquele quadrado lá, hein. É, então. Eu também. Olha, bonito, hein, bobininho individual. Ó, bagulho. Ah! Nossa. Que nojo! Mano, esse daqui é o volante da Surf mais novo piorado. Velho, essa manopla troca, esse volante troca, o resto, tira esse som bosta também, troca e é nóis. É uma, foi um ataque FT450, aí, já tava legal. Vale a pena. Eu pago, esse aqui eu pago. Esse tá fácil, gasta mil reais, você arruma o volante e a manopla. Exato, velho. Tesão de carro, hein, velho. Muito legal, gosto de Gol GTI. Não vou ter projeto no canal, porque já tivemos vários aqui. Já tem uma Saveiro, já que é um dos velhos. Exatamente. Tá, em oitavo lugar aqui agora, Volkswagen Paraty CL 1.9 Turbo Forjado Injetada. Bonita. Muito bonitinha, hein? Bonita. A tosa do carro, 350, 350 200 ou 200? Acho que é 250, 250, hein? Tá. Que isso? Escape ou é linha isso? Não sei, parece linha de combustível. Cara, é gigante. Diferente, né? O cara fez linha de tubos a mão. Mas beleza, velho. É pra ir combustível, olha, né? Bola dinâmica. É, tá legal, tá bonito o carro, tá pedindo 29 pau. É, tá ruim não, deve ter gasto mais pra montar o projeto. Forjado, câmbio PS forjado, turbina Porsche 60, duas bombas, wide. Legal, legal, velho, o carro deve ser divertido, tá aí, tá pedindo na 30 pau. 30 pau, pau dá tá pra ruim, pagar, não tá muito ruim. Em nono lugar aqui agora, bem, Volkswagen Fusca 2.0 TSI. Velho, achei estranha essa cor, hein, velho? Nossa, é lindo carro essa dessa cor, hein? Puta. Não lembro de Fusca. É original. É original? É original. Bom, colocou umas rodas de quebrada. Nada, de Tiguan. É, de quebrada. Não, é da quebrada. Tiguan? Tiguan ou Maroxa? Sei lá. Bonito, bonito. Bonito, bem bonito. Aí tal, eu deixei só um Fusca. Nem sei, agora. O que? Fusca. Fusca. Sei lá, tá errado. É, sei lá.
Velho, tiraram umas fotos doidas aqui, interior caramelo. Acho que é de Tuareg essa roda, velho. Tô pensando na roda ainda. Sério? É. Bom, enfim, bonito. Tá pedindo 79 pau, dá um projeto legal esse carro, velho. É. Tá, pode falar que automático tem desse carro manual, hein, velho. Tem também. Não tá barato, não tá caro também, não. É, tá preço. Subiu esses preços. Esses carros de preço subiram um pouco. E em último lugar aqui agora, nós temos Volkswagen Virtus. Virtus! Sabe, pra você que quer comprar um carro mais novo pra família, não quer pagar tão caro, 85 pau, pelo que o carro entrega, eu acho honesto, na verdade. Né? Eu acho caro, não é honesto nada, caro. É, comparado à concorrência. É. Né? Comparado à concorrência, eu acho um carro legal, acabamento legal, o carro em si é bonito, ó, saída de ar lá atrás, tá vendo? Por 85 pau, 18, 19. O que eu gosto é isso aí, é um painel legal. Painel legal, velho. Isso é legal. Carro bem legal na faixa dos 85 mil reais, velho. Não adianta, por menos que isso é difícil achar um carro hoje pra comprar, certo? Agora, se você quiser aproveitar aqui pra ver 10 carros 0 km pra você comprar agora, clica aqui, eu os esportes para os membros aqui, bolinha pra se inscrever no canal, tamo junto, é nóis. Adeus!